Olá meninas! Nessa videoaula que vamos começar agora, nós vamos aprender a trabalhar as peças do jogo de banheiro Lala e Lulu. Esses tapetes aqui, prontos já com cachorrinho com osso, nós já temos a videoaula aqui em nosso canal. Então, esse aqui é o cachorrinho Lulu. É um cachorrinho que aqui, ele tá aqui segurando um osso. Essa videoaula nós já temos aqui, mas eu vou deixar o link aí embaixo nos comentários, caso você ainda não conheça a videoaula. A outra peça do jogo de banheiro é o tapete osso pet. A única diferença que você vai encontrar aqui da videoaula, a base do tapete é a mesma, e aqui eu fiz uma aplicação do centro da patinha pet. Então, lá na videoaula da patinha pet, eu fiz aqui só o meio colorido da patinha e apliquei aqui no osso. Então, eu fiz aqui um nesse tom para combinar com o tapete do cachorrinho Lulu. E fiz um outro rosa, que é para combinar com a cachorrinha Lala. O tapete é o mesmo, é um osso pet. E aqui, no cantinho, eu coloquei a aplicação do colorido aqui do meio da patinha. Então, essas videoaulas aqui, você já encontra aqui em nosso canal. A novidade para esse jogo de banheiro é a capa para caixa acoplada, que aqui é o roxinho da cachorrinha Lala. Nós temos aqui o roxinho da cachorrinha na caixa acoplada. E completando o jogo, nós temos aqui a tampa, a capa para a tampa do vaso. Aqui na parte da frente, você tem apenas as patinhas, porque ele vai ficar no vaso junto aqui com a caixa acoplada. Então, aqui vai ficar o roxinho. E aqui, a capa para tampa é o corpo da cachorrinha Lala. E aqui na parte quando você abrir a tampa do vaso, você vai ter a aplicação. Ele é um pouco mais demorado, porque a base é simples, a base praticamente é trabalhada toda em pontos altos, mas como tem os detalhes do roxinho e depois você tem que costurar, vai dar um pouquinho mais de trabalho, mas o efeito realmente vale a pena. Ok, meninas? Então, nessa primeira videoaula, nós começamos a aprender a trabalhar a capa do vaso. Nas outras videoaulas é que vamos aprender, então, a trabalhar a caixa acoplada, ok? Então, vamos começar. Nós vamos começar trabalhando com o barbante número 6. O meu barbante é um barbante natural. A minha agulha de trabalho é a número 4. Esse barbante que eu vou fazer aqui, essa capa, é o barbante barroco. Apesar de ser número 6, ele é um barbante que ele é mais encorpado que alguns outros barbantes que tem no mercado. Então, caso você vá produzir o seu trabalho com barbante mais fino, você precisa, então, trabalhar com a agulha número 3,5. Ok, meninas? Então, vamos começar. Para começar, eu vou prender o fio na agulha. E vou fazer 14 correntes. Feitas as 14 correntes, eu vou voltar na quarta corrente, depois da agulha, 3, 4 correntes. Nessa quarta corrente, eu vou fazer um ponto alto. Passo para a próxima corrente e trabalho mais um ponto alto. E vou trabalhar um ponto alto em cada uma das correntes que tenho aqui na base. Chegando aqui na última corrente, eu vou trabalhar 8 pontos altos aqui dentro dessa mesma corrente. Então, ficou dessa forma. Agora, eu volto aqui na base desses pontos altos que eu acabei de fazer e começo a trabalhar um ponto alto aqui em cada ponto que tenho aqui na base. E vou aproveitando e vou prender essa sobra de fio que eu tenho aqui. Então, vou trabalhando os pontos e já vou prendendo aqui a sobra de fio. Chegando aqui no final, nesse último ponto alto que eu tenho aqui, antes dessas 3 correntes, aqui na base do ponto, eu vou trabalhar 7 pontos altos. Então, fiz 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Agora, vou vir aqui nesse primeiro ponto alto, as 3 correntes vão ficar aqui dentro, no meio dos pontos. Então, aqui no primeiro ponto alto que iniciei, eu fecho com um ponto baixíssimo. Então, ficou dessa forma. Ok? Agora, para iniciarmos a segunda carreira, eu faço 2 correntes aqui no mesmo ponto de base. Eu trabalho um ponto alto. E vou fazer agora um ponto alto em cada ponto que eu tenho aqui na base, até chegar aqui novamente na parte oval. Então, em cada ponto que eu tenho, eu vou trabalhando um ponto alto. Chegando novamente aqui na parte oval, tirando as 2 correntes aqui que iniciamos, até agora, nós fizemos aqui 10 pontos altos, ok? Então, aqui na parte oval, eu tenho 8 pontos altos. Então, eu vou trabalhar 2 pontos altos em cada um deles. Então, em cada um desses 8 pontos, eu vou fazer um aumento. Então, vou fazendo em cada ponto de base. Eu trabalho 2 pontos altos. Então, aqui eu tenho os 8 aumentos. Aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, na carreira anterior, aqui eram 8 pontos altos, fiz um aumento em cada um deles, então, passei a ter 16 pontos altos aqui nessa lateral, ok? Agora, eu continuo agora aqui pela parte reta, trabalhando um ponto alto em cada ponto que eu tenho aqui na base. Chegando novamente aqui na parte oval, depois aqui dos aumentos, eu fiz aqui 9 pontos altos, um em cada ponto de base. Nessa lateral aqui, eu vou trabalhar apenas 6 aumentos, então, no próximo ponto de base, eu faço apenas um ponto alto. A partir daqui, eu vou trabalhar 2 pontos altos em cada ponto de base, e vou fazer isso 6 vezes, então, aqui serão 6 aumentos. Então, fiz 2 aumentos. 3, 4. Cinco. 6. Eu vou agora no primeiro ponto alto que iniciei, não fecho a carreira nas correntes e sim no ponto alto, e aqui eu faço um ponto baixíssimo. Então, ficou dessa forma. Para começar agora a terceira carreira, eu faço novamente as 2 correntes no mesmo ponto de base. Eu trabalho um ponto alto. E vou trabalhar agora um ponto alto em cada ponto que eu tenho aqui na base, até chegar novamente aqui onde eu tenho os aumentos. Chegando aqui no primeiro aumento, eu vou fazer apenas um ponto alto. Aqui no primeiro ponto de base do aumento, eu faço apenas um ponto alto. E no próximo ponto de base, faço 2 pontos altos. No próximo ponto de base, eu faço um ponto alto. E no próximo, 2 pontos altos. No próximo ponto de base, faço um ponto alto. E no próximo, 2 pontos altos. Então, vou fazer essa mesma sequência, sempre fazendo os aumentos, e entre eles, nessa carreira, nós trabalhamos apenas um ponto alto. Por toda essa parte que eu tenho oval aqui da nossa capa. Chegando aqui no último aumento. Então, ficou assim. Nós continuamos a ter aqui 8 pontos altos. Aqui, desculpa, são 8 aumentos. E entre eles, eu fiz sempre um ponto alto. Então, fizemos um ponto alto e depois um aumento, que são os 2 pontos altos no mesmo ponto de base. Depois, um ponto alto e mais um aumento. Então, ficou dessa forma. Ok? Agora, volto novamente aqui nessa parte reta, trabalhando apenas um ponto alto em cada ponto de base, até chegar novamente na próxima parte oval. Chegando novamente aqui na parte oval, no primeiro ponto de base, eu faço apenas um ponto alto e no próximo, faço 2 pontos altos. No próximo ponto de base, faço um ponto alto e no próximo, 2 pontos altos. No próximo ponto de base, faço um ponto alto e no próximo, 2 pontos altos. No próximo ponto de base, faço um ponto alto e no próximo, 2 pontos altos. No próximo ponto de base, faço um ponto alto, no próximo, 2 pontos altos. No próximo, um ponto alto. E no próximo, mais 2 pontos altos. Lembrando que nessa lateral, nós temos apenas 6 aumentos aqui nessa lateral. Fazendo aqui o último aumento, eu vou finalizar com um ponto baixíssimo no primeiro ponto alto que iniciei. Então, ficou dessa forma. Até aqui, nós temos 3 carreiras prontas, ok? Para iniciarmos agora a próxima carreira, eu faço as 2 correntes no mesmo ponto de base, trabalho um ponto alto. E agora, vou trabalhar um ponto alto em cada ponto que eu tenho na base, até chegar novamente aqui na parte oval. Chegando novamente na parte oval, no primeiro ponto de base, eu faço apenas um ponto alto. No próximo ponto de base, faço 2 pontos altos. Agora, vou trabalhar 2 pontos altos, um em cada ponto de base. No próximo ponto de base, eu faço o aumento, que são os 2 pontos altos juntos. Agora, faço novamente 2 pontos altos, um em cada ponto de base. No próximo, faço novamente o aumento, que são os 2 pontos altos trabalhados no mesmo ponto de base. Agora, faço novamente 2 pontos altos, um em cada ponto de base. No próximo ponto de base, eu faço o aumento. Agora, vou fazer mais 2 pontos altos, um em cada ponto de base. No próximo ponto de base, eu faço o aumento. Faço novamente 2 pontos altos, um em cada ponto de base. E no próximo ponto, eu faço o aumento. Novamente, 2 pontos altos, um em cada ponto de base. No próximo ponto de base, eu faço o aumento. No próximo ponto de base, eu faço apenas um ponto alto, No próximo, faço mais um ponto alto, e no próximo, eu faço aqui o último aumento dessa parte oval. A partir daqui, eu passo novamente a fazer um ponto alto em cada ponto de base. Quando eu chegar aqui novamente nessa parte oval, eu vou trabalhar novamente os aumentos. No primeiro ponto de base, eu faço apenas um ponto alto. E a partir do segundo ponto de base, eu faço o aumento, depois trabalho dois pontos altos, um em cada ponto de base, depois faço o aumento e sigo dessa forma até completar aqui a carreira e finalizar com um ponto baixíssimo no primeiro ponto alto que iniciei. Então, vou completar a carreira trabalhando aqui na parte reta um ponto alto em cada ponto de base. Quando eu chegar aqui, eu faço os aumentos. São 6 aumentos aqui nessa lateral e entre eles eu vou fazer sempre 2 pontos altos, um em cada ponto de base. Vou completar minha carreira e volto trabalhando com você. Depois de finalizada, a carreira ficou dessa forma. Até agora, nós temos aqui 4 carreiras prontas, ok? Agora, para fazermos a 5ª carreira, nós começamos sempre da mesma forma. Faço as 2 correntes. No mesmo ponto de base, eu trabalho um ponto alto. E vou trabalhar um ponto alto em cada ponto que eu tenho aqui na base, até chegar novamente na parte oval. Chegando aqui no primeiro aumento da carreira anterior, no primeiro ponto de base, eu faço um ponto alto. No próximo ponto de base, faço 2 pontos altos. Agora, vou trabalhar 3 pontos altos, um em cada ponto de base. No próximo ponto de base, eu faço o aumento. Agora, trabalho novamente 3 pontos altos, um em cada ponto de base. No próximo ponto de base, eu faço o aumento. Vou fazer essa mesma sequência aqui por toda a parte oval, trabalhando o aumento e depois faço 3 pontos altos, um em cada ponto de base. Faço novamente o aumento, depois mais 3 pontos altos, um em cada ponto de base. Já finalizando aqui o último aumento dessa lateral. Então, eu fiz os aumentos e entre eles fui fazendo 3 pontos altos, um em cada ponto de base. Agora, eu vou completar a carreira trabalhando aqui na parte reta um ponto alto em cada ponto de base. Quando eu chego aqui no aumento, no primeiro ponto de base, eu trabalho apenas um ponto alto, no próximo eu trabalho o aumento. E a partir daí, eu vou fazer 3 pontos altos, um em cada ponto de base, e depois o aumento. Depois, novamente, 3 pontos altos, um em cada ponto de base, e depois o aumento. Até completar a carreira, depois de fazer aqui o último aumento, eu vou trabalhar um ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto alto, para fechar a carreira. Então, vou completar a carreira e volto trabalhando junto com você. Com a carreira finalizada, ficou dessa forma. Nós temos aqui já 5 carreiras prontas. Para começarmos agora a 6ª carreira, eu faço as 2 correntes e no mesmo ponto de base, trabalho um ponto alto. Agora, vou fazer por toda aqui essa parte reta, um ponto alto em cada ponto de base, até chegar novamente aqui na parte oval, onde eu tenho os aumentos. Chegando aqui na parte oval, no primeiro aumento, no primeiro ponto de base, eu faço apenas um ponto alto. No próximo ponto de base, faço o aumento, que são os dois pontos altos, no mesmo ponto de base. Agora, vou trabalhar 4 pontos altos, um em cada ponto de base. No próximo ponto de base, eu faço o aumento. Faço mais 4 pontos altos, um em cada ponto de base. No próximo ponto de base, eu faço o aumento. Então, vai ficando dessa forma. Eu vou trabalhar, na verdade, essa carreira sempre da mesma forma que estávamos fazendo as outras carreiras. São sempre pontos altos. Aqui nos aumentos, nessa carreira, entre os aumentos, nós passamos a fazer 4 pontos altos, um em cada ponto de base. Então, vou completar essa parte oval, trabalhando o aumento e depois 4 pontos altos, até aqui no último aumento que eu tenho aqui na base, no último ponto aqui do aumento. Depois, eu volto aqui nessa parte reta, trabalhando novamente apenas um ponto alto em cada ponto de base. Quando eu chegar aqui na parte oval, novamente, eu vou trabalhar o aumento e depois 4 pontos altos, o aumento e 4 pontos altos. Lembrando que nessa parte aqui vai ficando um pouquinho mais largo, porque aqui nesse lado nós temos 8 aumentos e nesse outro lado nós temos apenas 6 aumentos. Então, vou completar a carreira. Finalizo com um ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto alto que iniciei a carreira e volto trabalhando com você. Com a carreira pronta, então ficou dessa forma. Aqui nós temos até agora 6 carreiras prontas, ok? Para começarmos então a 7ª carreira, eu faço 2 correntes no mesmo ponto de base, trabalho o ponto alto. E vou trabalhar um ponto alto em cada ponto que eu tenho aqui na base, por toda essa parte reta, até chegar novamente aqui nos aumentos. Chegando aqui novamente no aumento, no primeiro ponto de base, eu faço um ponto alto. No próximo ponto de base, trabalho o aumento, que são os 2 pontos altos, no mesmo ponto de base. Agora, vou fazer 5 pontos altos, um em cada ponto de base. Feito 5 pontos altos, no próximo ponto de base, eu faço o aumento. Agora, faço novamente mais 5 pontos altos, um em cada ponto de base. No próximo ponto de base, eu faço o aumento. Então, aqui nessa carreira, entre os aumentos, eu vou fazer sempre 5 pontos altos. Vou completar aqui essa parte oval, trabalhando da mesma forma, Terminado aqui o último aumento, que será o oitavo aumento, eu volto aqui trabalhando os pontos altos, um em cada ponto de base, e depois vou fazer 6 aumentos aqui nessa lateral, e entre eles 5 pontos altos aqui em cada ponto de base. E finalizo a carreira com um ponto baixíssimo aqui no primeiro ponto alto que iniciei. Então, vou completar a carreira e volto trabalhando junto com você. Com a carreira finalizada, então, ficou dessa forma. Nós temos aqui até agora 7 carreiras prontas. A partir daqui, eu vou completar o restante aqui das carreiras, sempre trabalhando da mesma forma. Para começar a carreira, eu começo fazendo as 2 correntes e no mesmo ponto de base, faço ponto alto. Nessa parte reta, eu vou trabalhando um ponto alto em cada ponto que eu tenho aqui na base. Quando eu chego aqui na parte oval, nessa carreira, agora que será a carreira de número 8, eu vou fazer, entre os aumentos, aqui na parte oval, eu vou fazer 6 pontos altos e depois eu faço o aumento. Mais 6 pontos altos e depois o outro aumento. Na próxima carreira, eu já terei, então, 7 pontos altos aqui entre os aumentos. Em cada carreira que eu for fazendo, eu vou aumentar um ponto aqui entre os aumentos. Na carreira anterior, nós tínhamos feito 4 pontos altos entre os aumentos. Nessa última carreira, nós já fizemos 5 pontos altos entre os aumentos. Nessa carreira agora, então, já serão 6 pontos altos entre os aumentos. Na próxima carreira, serão 7 pontos altos. Então, você vai fazer essa mesma sequência, sempre da mesma forma. Serão sempre pontos altos. E aqui, na parte oval, em cada carreira, você vai aumentar um ponto aqui entre os aumentos. Eu vou fazer um total de mais 5 carreiras e volto trabalhando junto com você. Voltando aqui ao nosso trabalho, até agora a nossa capa tem 12 carreiras. Nós tínhamos feito antes 7 carreiras juntos e depois eu fiz mais 5 carreiras, ok? Até agora, aqui no espaço aqui, entre um aumento e outro, nessa carreira de número 12, eu tenho aqui 10 pontos altos entre cada um dos aumentos. Nós fomos aumentando, colocando aqui um ponto alto em cada ponto. Em cada carreira, nós fomos aumentando um ponto alto. Então, até agora, na carreira de número 12, nós temos aqui de espaço entre um aumento e outro, 10 pontos altos, ok? A partir daqui, nós vamos agora diminuir a minha capa. Mas eu vou te dar a medida que eu tenho até agora aqui da minha capa, para que você entenda como é que eu faço a medição das capas. Porque eu sempre recebo mensagens de algumas pessoas falando que a capa ficou pequena. O que eu faço... O que eu faço como crocheteira, toda vez que eu vou fazer uma capa para tampa de vaso, e você precisa aprender isso aí na sua casa, toda vez que eu vou fazer uma receita nova para minha capa de vaso, eu faço a medida que estão ensinando na videoaula, e depois eu, antes de começar o bico, antes de começar outra parte da capa, o que eu faço é colocar em cima da minha tampa. Se eu achar que vai ficar pequena, então eu faço um aumento de carreiras. Isso acontece muitas vezes a diferença por um motivo. Às vezes a minha capa é menor que a sua. Ou então, o fio que eu uso pode ser um fio mais espesso do que você está usando em sua casa. E também a largura do meu ponto. Às vezes eu tenho um ponto um pouquinho mais largo que o seu, então no decorrer das carreiras, o seu trabalho naturalmente vai ficar menor que o meu. E também a questão da agulha. Se eu estiver usando uma agulha mais larga que a sua, naturalmente o meu trabalho vai ficar maior que o seu, ok? Então, eu medi a capa, coloquei essa parte aqui em cima da tampa do meu vaso e aqui nesse ponto está do tamanho da minha tampa. Vou medir aqui para você ver. Eu tenho aqui 45 centímetros aqui. E na parte mais larga, 45 centímetros foi no comprimento. Na parte mais larga, eu tenho aqui 37 centímetros, ok? Então, a partir daqui, se você estiver trabalhando com fio mais fino e achar que a sua capa ainda vai ficar pequena na sua tampa do vaso, você vai fazer uma outra carreira. Sempre fazendo um novo aumento. Então, até agora aqui, eu tenho 10 pontos altos entre os aumentos. Se você for fazer uma outra carreira, na sua outra carreira, naturalmente, depois você terá aqui 11 pontos altos entre os aumentos, ok? Isso também serve, na verdade, para caso você tenha uma tampa de vaso menor que essa medida aqui. Se você tiver uma tampa menor e achar que essa medida aqui vai ficar grande na sua capa, o que você tem que fazer, então, é fazer uma carreira a menos. Ok, meninas? Então, agora, para continuarmos o nosso trabalho, agora vamos para a carreira de número 13. Eu vou iniciar sempre da mesma forma, fazendo as duas correntes e no mesmo ponto de base, eu trabalho um ponto alto. Agora, vou passar para os próximos pontos de base, fazendo sempre um ponto alto em cada ponto de base, até chegar novamente aqui onde começam os aumentos. Então, vou fazer aqui até chegar novamente aqui no aumento. Chegando novamente aqui no aumento, agora, nessa carreira, eu vou fazer uma diminuição. Então, aqui eu tenho o aumento, que são os dois pontos altos, trabalhados no mesmo ponto de base. Então, aqui no primeiro ponto de base aqui do aumento, eu vou fazer um ponto alto, fechando apenas a primeira laçada e a outra eu deixo na agulha. Passo para o próximo ponto de base. Faço novamente um ponto alto e fecho apenas a primeira laçada. Então, tenho 3 laçadas aqui na agulha. Dou mais uma laçada na agulha e fecho todos juntos. Então, fiz uma diminuição. Agora, vou novamente trabalhar um ponto alto em cada ponto de base, até chegar novamente aqui no próximo aumento. Chegando novamente aqui no outro aumento que eu tenho na base, eu vou fazer novamente a diminuição. Então, vou no primeiro ponto de base e faço o ponto alto fechando apenas a primeira laçada, outro ficou na agulha, passo para o próximo ponto de base, faço mais um ponto alto, fechando apenas a primeira laçada. Fiquei com 3 laçadas na agulha, faço mais uma laçada e fecho todas juntas, ok? E vou trabalhar dessa forma, por toda essa parte oval. Aqui na parte oval, nessa primeira parte, eu tenho um total de 8 aumentos. Então, em cada aumento que eu tenho aqui na base, eu vou trabalhar uma diminuição. E aqui, nos outros pontos de base, eu trabalho fazendo apenas um ponto alto em cada ponto de base. Terminada aqui a última diminuição dessa primeira parte, você vai perceber que agora a capa que antes estava retinha, fez umas pequenas ondulações, mas isso é devido realmente às diminuições. Porque quando você colocar ela na sua tampa do vaso, ela vai ficar assim, vai ficar perfeita. Então, não se preocupe com isso aqui, ok? Então, a partir daqui, eu volto a trabalhar aqui agora nessa parte reta, fazendo apenas um ponto alto em cada ponto de base. E quando eu chego aqui nessa outra parte, nessa segunda parte, onde eu tenho os 6 aumentos, eu vou trabalhar em cada aumento, eu trabalho novamente uma diminuição. E depois, vou finalizar com um ponto baixíssimo, aqui no primeiro ponto alto que iniciei. Vou completar aqui essa lateral, quando eu estiver fazendo a última diminuição, eu volto trabalhando com você, ok?